Olá, está no ar Estação Cultura, semana começando com muitas atrações de cinema. Vamos saber hoje um pouco mais sobre a programação nos próximos dias. Também tem exposição de desenhos, música e uma entrevista sobre leis de incentivo à cultura. E para começar, o tema é o Fundo de Apoio à Cultura do Governo do Estado. Dentre os projetos selecionados em 2012 está a série de televisão 100 anos de música em Porto Alegre. As gravações estão em andamento e os episódios serão exibidos no ano que vem aqui na TVE. A história da música na capital do estado é tema de uma série de 4 episódios que estão sendo produzidos pela produtora Estação Filmes. A direção é do documentarista René Goya Filho, com textos do músico e pesquisador Arthur de Faria. Esse, na verdade, é um projeto que eu tenho com o Arthur de Faria, né? Em cima do trabalho que o Arthur, há mais de 25 anos, pesquisa sobre a música de Porto Alegre, de transformar isso numa narrativa visual, né? Porque a ideia dele é fazer um livro, né? Esse livro que já dura mais de 20 anos. E eu disse, pô, Arthur, a gente tem que fazer uma série, fazer um filme, enfim, né? Porque é uma história com personagens incríveis, com histórias desconhecidas, né? Com situações inusitadas como essa, né? Que a gente está aqui em frente à Casa Elétrica, que foi a segunda gravadora da América Latina. Então, são histórias realmente incríveis para o público, né? Então, tudo a ver com uma série de TV. Casa Elétrica, take 2. Faz de conta que a gente está em 1913, Porto Alegre, fim do fundo da América do Sul. Uma cidade equidistante entre Buenos Aires e o Rio de Janeiro, as duas principais capitais desse hemisfério. Alguma coisa isso significa, alguma coisa isso pode significar, alguma coisa isso significou. A gente pegou um primeiro momento que é, na verdade, as origens, né, de como se forma a música de uma cidade, especificamente a música aqui de Porto Alegre, esse capítulo que vai até a ascensão do rádio, né. Depois um grande segundo capítulo que é toda essa época da era do rádio, né? Dos anos, do meio dos anos 30 até a televisão entrar com força, até o final dos anos 60. E aí os dois capítulos finais, a gente dividiu meio tematicamente, assim, né? Um mais sobre o rock, o pop e tal, e o outro sobre a música popular brasileira, assim, né? Foram os recortes possíveis de se fazer num resumo tão resumido, assim, né? O Arthur, na verdade, é o condutor da história e a gente determinou, assim, o tempo que essa história vai ser contada, que é 1913 a 2013. Então, a gente conta, digamos, 100 anos da música de Porto Alegre em 4 episódios. O primeiro vai de 13 a 30, onde a gente aborda todo esse primeiro movimento que teve da música aqui, principalmente em função da Casa Elétrica, que se gravou, se movimentou. No segundo episódio, a gente fala sobre o rádio, o Lupicínio, Elis, a história dos melódicos, né? Que é uma outra faceta também da música daqui, com o surgimento também do movimento tradicionalista gaúcho. Os dois últimos episódios, um sobre o rock e outro sobre a música popular gaúcha, né? A música popular brasileira, onde a gente fala aí basicamente de 1960 até hoje. Entre as histórias que serão contadas em 100 anos de música, irão figurar nomes como Elis Regina, Carlinhos Ratlib, Raul Elvanger e Júlio Reni. Além de mostrar imagens históricas, os episódios terão números musicais inéditos. Então ele é uma mistura desse caminho pelo Arthur, do Arthur, né, através do tempo, né, começando em 1913 até 2013, encontrando quem está vivo, a gente está conseguindo gravar, fazer musicais, enfim, e muito material de arquivo, que a gente pesquisou não só lá na TVE, na Fundação Piratini, mas em outros arquivos, né? Tanto em arquivos pessoais, de músicos, né? Coisas de museu também. Então, realmente está sendo uma pesquisa muito grande e rica. Quando a gente fez, lá em 2000, saiu um livrinho sobre a história
né? Tinha 100 músicas, agora a gente teve que escolher 4. Mas eu acho que ficou bem representativo, assim, de épocas e tal, dando um retrato da cidade. 4 principais, assim, né? E outras, bom, e aí são dezenas e dezenas que vão aparecer trechos na série e tal. Mas eu estou bem curioso para ver isso tudo pronto, principalmente para saber como é que nós vamos conseguir resumir isso tudo. O desenhista porto-alegrense Edgar Vasques reúne em livro e exposição uma retrospectiva da sua carreira, de verve crítica e versátil. "45 anos de desenho, charges, cartuns, tirinhas, ilustrações. Edgar Vasques, desenhista crônico. Neste projeto, um livro e uma exposição contam a trajetória de um artista gráfico versátil." O cartunista sempre quer fazer a síntese das coisas, né? Quer dizer tudo em poucas palavras. Então, eu acho que a palavra que define, assim, a grande característica do meu trabalho é essa versatilidade, né? É a abrangência que tem a aplicação do meu desenho, né? Porque tem caras que são caricaturistas, tem outros que são quadrinistas, outros fazem só charge ou só cartoon. Não, eu faço tudo, né? E ilustração ainda, eu sou capaz de desenhar o retrato do cara e a caricatura dele, entende? Né? Então isso é uma característica diferencial, tem poucos artistas, não sou o único, mas tem poucos que conseguem se espraiar tanto, né, com a sua expressão, vamos dizer. Entre seus personagens mais conhecidos está Rango, que revela sua vertente crítica. "Quando eu comecei a desenhar o Rango nos anos 70, era caso de polícia, tu ia em cana. Eu mesmo fui processado, tive que responder na polícia por causa de tirinha do Rango, né? Que é um troço absurdo dizer hoje em dia. Mas era assim, né? Período de censura, de ditadura, era isso, né? Depois a gente viu que só a questão da redemocratização não resolvia o problema, né? A ditadura foi superada, de certa forma, mas o problema da miséria, da distribuição da renda horrível que tem no Brasil, que o Brasil é um dos piores países em termos de distribuição da riqueza, até hoje, com toda a democracia, etc., continua, né? Então o Rango continuou tendo motivo para se manifestar. O depoimento do Rango foi se ampliando, porque a fome não é um fenômeno aleatório, ele tem causas. Ele tem uma estrutura que sustenta. A fome existe porque tem uma estrutura econômica perversa que condena milhões de pessoas à miséria, né? Então, começa a tratar dessa estrutura, né? Da hipocrisia, né? Dos políticos, da corrupção, etc., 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 que são causas da questão da fome, né? Entre seus trabalhos mais marcantes estão as ilustrações do Analista de Bagé, personagem criado por Luiz Fernando Veríssimo. Edgar Vasques também imprimiu seu estilo em jornais, como o Cojornal. "A produção da imagem mudou, né? Existe uma concorrência muito grande com os meios eletrônicos, né? E com a manipulação da imagem fotográfica. Hoje em dia tu cria um realismo enorme, qualquer ideia que tu tenha, né, absurda, né? Se tu quiser fazer uma baleia sentada na mesa do restaurante jantando um pescador, tu faz com imagens reais, né? Manipulando em computador e tal. No entanto, eu acho que nenhum avanço tecnológico sepulta as tecnologias anteriores, né? Eu não acho que o rádio não matou a televisão, a fotografia não matou a pintura, né? O que acontece é uma acomodação. Então, o ilustrador ainda é muito importante no jornal. Porque ninguém substitui, por mais maquiagem que tu faz, ninguém substitui a sinapse do cartunista, a sinapse do ilustrador, que pega dois fatos que aparentemente não tem nada a ver e cria um nexo entre eles. E ali tá a piada." É um trabalho de arqueologia, assim, né?
que é achar um desenho dos anos 80 no meu estúdio, né? Cadê o original? Aí tu tem que tirar de cima os anos 90, os anos 2000, né? Tu tem que fazer um trabalho de arqueólogo, ir cavando mesmo, até achar lá aquele original e tal. Então é um trabalho pesado, né? Pesado fisicamente, porque tu tem que ombrear essas pilhas todas de desenhos. Tem alguns que tu sabe que tem, mas não sabe onde é que está, né? E pesado psicologicamente, porque tu volta no tempo, né? Com as tuas motivações, com o que estava acontecendo contigo, o que estava acontecendo com o país, por que tu fez tal desenho, né? Então é uma viagem pessoal muito intensa também. A seguir, vamos falar sobre um curso de leis de incentivo à cultura e das atrações para esse início de semana.